Na moda como tendência, mas é óbvio que tem coisas que a gente curte, que estão na moda, digamos assim, que a gente curte, que a gente pode adaptar ao nosso estilo, assim, né? Eu acho bem bacana. Uma das coisas que eu acho que é mais forte nesse inverno é a questão dos metalizados, essas roupas, né, nesse aspecto, assim, que dá pra combinar com várias coisas, dá pra fazer uma mistura de texturas interessante com elas, coisas mais leves, coisas mais pesadas, que também é tendência, né, a mistura de o mix de tecidos, o brilho, né, que entra também um pouco nessa onda. O brilho continua, né, ele já estava na moda, assim, e aí ele continua. E não só para noite, o brilho também pode ser usado de dia. Aqui a gente achou um moletom super legal, assim, com brilhos e paetês. E é um moletom, sabe? Então é uma coisa que dá para adaptar assim, no dia a dia, não precisa deixar para usar só à noite. Essa blusinha que eu separei porque as golas também estão muito em evidência, não só as golas na própria camisa, mas até aquelas golinhas soltas, né, que tu bota por cima da roupa, assim. E essa blusinha é um amor porque ela também tem a transparência, que também é forte, e o plissadinho bem fininho. Eu achei super bonita essa blusinha. E essa questão da gola é uma coisa que dá para adaptar, assim, porque tu pode pegar um pedaço de tecido em casa e fazer uma golinha para ti, né? Ou mesmo fechar a gola, como eu tô aqui, só simplesmente fechar a gola e colocar um colar. É uma coisa que tá em voga também, e é uma coisa super simples, não precisa comprar nada novo. Tu tem a camisa, fecha com um colar, que já fica diferente do que tu tá acostumado a usar, né? Acho bem legal. Os emborrachados e o couro também. Bom, eu não uso couro de verdade, porque, né, eu não como carne, então acho que não faz muito sentido. Mas tem várias opções do couro fake, né? Essa coisa de ecológico, couro ecológico, né? Super bonito também. Então tem muito a ver com o inverno gaúcho, né? Que faz frio de verdade, assim. Então dá pra gente combinar bem com as roupas. Esse aqui emborrachado não é um couro, mas também dá essa ideia. Bem legal. Essa coisa do boudoir, essa ideia que parece uma lingerie também, continua, tipo, no verão todo mundo usava rendinhas e coisas e continua. E é legal misturar isso com casacos mais pesados, assim, colocar uma coisa bem levinha e esse no caso é tipo um vestidinho, mas se fosse uma blusa, colocar com uma saia de couro e um casaco pesado por cima, assim, fica bem bonito. Eu gosto bastante, tem essa carinha retrô. Mais, vamos ver. Ah, tem o veludo. Esse aqui não é bem um veludo, é tipo uma camurça, mas, né, também. Veludo em saia, em jaqueta, em casacos, em várias coisas, assim. O veludo voltou em sapatos também. Se lembra minha época de infância, sapatos de veludo e de verniz, assim. Esse aqui eu achei muito legal também, que é uma mistura de renda com essa, não é bem um veludo, né, mas essa coisa fofinha, assim, que eu achei muito interessante. Que tira um pouco essa carga menininha da renda, né? Essa coisa mais mulherzinha e dá uma coisa mais pesada. Achei super interessante e continua sendo delicado ao mesmo tempo. E esse blazer, meio estilo militar, também continua essa coisa militar e o dourado, principalmente. Eu tinha uma época que não conseguia usar dourado de jeito nenhum, assim, só usava prateado. Hoje eu já tô mais tranquila em relação a isso. Mas eu acho bem bonito. E outra coisa é essa coisa de brincar com a moda mesmo, né? Claro que no inverno, daqui do Rio Grande do Sul, não dá pra usar a camisetinha só ela, assim. Mas se tu colocar com um casaco, com manta, com coisa, pelo menos no outono, é uma coisa que dá pra gente aproveitar essas roupas de verão e continuar usando nessa época, assim, né? Então essas t-shirts divertidas, assim, com tampas legais, assim, da Twig, é bem, bem bacana pra adaptar, assim, também ao inverno. We'll be right back.
smile.